seja nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Irmãos e irmãs aqui presentes, estamos começando um dia maravilhoso. Vamos, nesse momento, colocar a mão no nosso coração e fazer uma breve memória da viagem que você fez até o Santuário Nacional. Que o Padre Antônio Maria é o compositor dessa grande obra. É o hino nacional ao Deus dos homens. Ó Mãe e Rainha do Santo Rosário, vamos cantar com ele. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Esse é o coral mais lindo do mundo. Mãe e Rainha do Santo Rosário, Mãe admirável, Mãe do Santuário, o mundo sem fé, a dor se consome, a luz desse mundo com Deus.